Tô aqui com o Dr. Rafael Nunes, o nosso cirurgião plástico da Dr. Laser, ao lado dessa maravilha que é o Acupulse, que eu estou apaixonada. Eu não sei se eu posso beijar, se me dá choque, se não dá. Mas, Rafael, depois que você falou tudo aquilo há dois sábados atrás, foi incrível o que eu recebi de ligações de e-mail do Brasil inteiro. E até de uma cidade chamada... Não é aqui. É em outro lugar. Esqueci o nome. Nem sabia que existia o nome daquela cidade. Depois eu vou, daqui a pouco eu lembro. Dizendo que isso aqui é um sonho de toda pessoa. Não só das mulheres, como dos homens também. Mas todo mundo quer saber mais. Como é que ela tira a pele? Como que funciona? Sem cicatriz, sem cirurgia, sem... ter perigo de uma infecção hospitalar, sem repouso. Vamos lá. Sônia, antes de mais nada, mais uma vez, muito obrigado ao seu programa, ao cenário feminino, a você, a toda a sua equipe. Talvez se vocês tiverem a chance de entrar lá no YouTube e procurar o cenário feminino, vocês vão ver que todos os vídeos estão lá. E é um portal fantástico, porque você tem todo esse conteúdo à disposição e o cenário feminino ele é marcado por ser um programa realmente que traz a informação de verdade. A clínica foi uma loucura. Foram milhares de telefonemas, foram milhares de pessoas ligando, buscando saber informação. Realmente, eu peço até desculpa por talvez não ter conseguido atender tanto, tão bem as pessoas. Eu até falei para as meninas, começa a anotar os telefones para depois devolver a ligação, porque se não liga, está ocupado. Exatamente. Né? Então foi assim, uma loucura. Mas o Acupulse é um pouco isso. Ele realmente, quando foi criado nos Estados Unidos, ele trouxe essa revolução e essa característica nova. É aquilo que a gente conversou, é tecnologia de verdade. Você tem um scanner robótico que tem a propriedade de criar um raio de acordo com a sua necessidade. Então, se é uma paciente jovem e que precisa de pouca vaporização, porque ela tem só aquela primeira linha sendo formada, ela tem um pouquinho de queda da comissura labial, a gente vai preparar ele para um tratamento superficial, que foi o que a gente mostrou no penúltimo programa. Isso. Né? Quando a gente tem uma paciente mais idosa e com mais linhas de expressão, né, alguém que buscou mais tarde o tratamento, a gente vai usar um outro módulo dele. E essa foi a pergunta que nós mais respondemos nos últimos 15 dias aqui na clínica. Você pode tratar tanto o paciente jovem quanto o paciente que tem um pouquinho mais de idade. A ideia é tratar ou a superfície da pele ou a profundidade, o que a gente chama de ablação profunda, e você também pode fazer esse mix, que é remover um pouquinho da superfície e esquentar um pouquinho dessa pele, dessa derme na profundidade. Eu sei que é um pouquinho difícil de entender a tecnologia. Até eu fiquei perguntando tanta coisa, mas essa pele aí, ela vai sair essa mesmo? Essa pele vai embora, ela é incrível. Realmente vaporizada. Em menos de 0,08 segundos, nossa. 0,08 segundos, a pele é levada à temperatura de 35, 36, a 103 graus Celsius. A ideia de hoje é mostrar rapidamente para vocês exatamente a possibilidade de tratar a profundidade, que é o módulo DIP. Esse módulozinho vai me permitir definir quantos por cento de pele eu quero vaporizar. Então você vê que a gente pode trabalhar com 5, 10, 15, eu vou escolher o que eu quero da pele. E o tempo entre disparos é muito importante, então é um tratamento muito rápido. Então, esse raio, que tem 0,125 milímetros, então é algo assim, muito pequeno, é que vai permitir que a energia chegue lá no fundo, né? Na derme média. E isso vai produzir o quê? Um colágeno novo e vai se traduzir em rejuvenescimento, ou vai se traduzir em remodelação de cicatrizes, ou vai se traduzir em tratamento, por exemplo, das terríveis estrias. As contraindicações são aquelas doenças que têm problema com a luz e com o calor. Então vamos dar um exemplo. Um paciente que tenha vitiligo não vai poder fazer isso. Um paciente que tenha lúpus, eritematoso sistêmico, é só com autorização do seu reumatologista ou do seu dermatologista para caso onde existe já o controle. Sim. Agora, há várias sequelas dessas doenças que a gente pode tratar.
O que a gente mais deseja é realmente que esse movimento que a gente já tem de pessoas de todo o estado do Mato Grosso do Sul e dos estados vizinhos, a gente recebe muitos pacientes do Mato Grosso, a gente recebe alguns pacientes da nossa capital que já pegam um avião e vêm prestigiar a cidade de Campo Grande, o estado do Mato Grosso do Sul. Por isso que quando eu falo que nós temos que agradecer por vocês estarem aqui, isso está trazendo divisas, a rede hoteleira também está recebendo muito mais pessoas. Tudo isso graças a ter uma Dr. Laser. Porque, olha, no Rio tem, Belo Horizonte... São 20 unidades pelo 20 Brasil. Unidades. São Paulo ainda não chegou. Ainda não, mas realmente nós temos duas unidades, que são as unidades que realmente a gente definiu como polos tecnológicos. Uma em Belo Horizonte, no bairro de Lourdes, e outra em Campo Grande. Ligue, se a menina falou, olha, eu já te retorno, porque são muitas ligações. Marque, agende o seu horário. O endereço é bem no centro, na rua Doutor Arthur Jorge, 1052. Você vai ser muito bem recebida. Quem vem aqui, olha, é uma coisa, porque você vai vendo o efeito e você vai querendo ficar mais bonita cada vez, né? Eu tô ficando suspeita já, meu, porque eu já quero usar essa máquina, não é? É uma maravilha. Bom, doutor Rafael, muito obrigada mais uma vez. Sônia, meu beijo e minha gratidão a você, ao cenário feminino e mais uma vez à cidade de Campo Grande, ao estado do Mato Grosso do Sul. A doutor Laser só tem a agradecer a vocês. Bom, se você quiser mandar um e-mail para mim, cenariofeminino@hotmail.com. Mas você também pode entrar no nosso site, cenariofeminino.com.br. E através do nosso site tem o ícone do YouTube, onde você vai ver Dr. Rafael. É só digitar lá, ó. Dr. Rafael, tratamento para tudo. Cada vez melhor.